Ah, tem que estar meio quentinho, né? Não, e tem que ser na mão, porque daí já não tem. Mas esse leite tá morno, não tá? Tá morno, é. Tem que ser morno. Por isso que a gente tem que pôr a mão pra gente ter um... É, pra ter uma base como que tá. É, senão fica... Se puser muito, perde o fermento. Se estiver muito quente. Só vai pôr o fermento ainda aí. Aí tá aqui já, ó. Ah, já botou. É aí, aquele ó. De padaria? Aquele... Isso, é. Não é aquele pozinho não, né? Não, eu faço também com pozinho, mas... Já acostumou a fazer com o outro? Não, eu faço com os dois, porque eu faço em todas as igrejas, né? Então... A senhora tem base pra fazer ou é no olho? Não, tem, eu tô com receita, mas já tá na cabeça. A receita já tá na cabeça. E como faz é? 25 anos só que faz. Ah, só 25? Só 25. Então já errou muito, né? Agora já deve estar acertando já, né? Já. Já tá cheirando o fermento já. Já. É, cheirando, né? Ô dona Helena, e a senhora vai fazer rosca ou é pão? O que que é? É as duas coisas. A rosca ela põe no leilão, né? Uhum. É assim mais ou menos. Mas é a mesma massa? É a mesma massa. Depois eu... Só corta diferente, né? E enrola é, diferente. É só o modelo, né? Porque modelo. Daí eu faço pãozinho pequenininho. Tá. E a senhora sabe de cabeça a receita, a senhora falou? Como é que é, mais ou menos? Ah, menina, mas... Ou já não lembra, a senhora vai no... Não, é para 10 quilos de trigo, uhum. É um pacote de fermento. Esse pacote tem... É assim, ó. Ah, um pacotão, né? Acho que... É o tamanho de um sabão ali, né? Isso, por aí. É fermento fresco que a gente fala, né? Isso, é. Depois vai 3 quilos de açúcar, vai 2 dúzias de ovos, ou então 30 ovos, conforme a gente queira. Se o ovo for muito pequenininho, você põe 30. Põe mais, né? É. Então vai ver o ovo pequenininho. E você põe 3 litros de leite. Ah, de leite. E 10 quilos de trigo. Mas não vai óleo? Não, vai manteiga, vai um quilo de manteiga. Mas é manteiga ou é margarina? Não, pode ser margarina. Qualquer não, uma das não precisa ser manteiga, não, pode ser margarina. Pode ser. Pode. E aí a senhora vai misturar tudo aí ou vai esperar o fermento crescer primeiro? Ah, tem que esperar ele crescer, né? Primeiro porque hoje tá frio. Acordar ele, né? É, tem que esperar porque hoje tá frio. E como é que a senhora sabe que o fermento tá... Ele cresce, eu mostro pra você na hora ele que ele fica umas bolinhas, né? Não, ele cresce, ele aumenta. Ah, ele cresce e aumenta? Ele aumenta. Só mistura bem, né? Ah, tem que bater bem, porque senão ele fica um cheiro, né? Senão a rosca fica um cheiro. Ah, é? Ah, fica. Olha. Porque o fermento é bom, mas cedo. Mas fica aquele... Não é cheiro, fica com gosto de fermento, fica né? Com gosto, é. Mas aí, esse leite... Vai um litro de leite. Mas esse litro de leite é fora dos 3 litros o outro, né? Não, esse aí é junto. Já. É, tá incluído já, então. É. Então depois só vai mais 2. Não, vai só mais 2. 2, mais 3, conforme a gente viu. Vai pegar. Ah, tá. Então tem que ver conforme tá o ponto, né? É, mas é de 3 a 4 litros de leite. Uhum. É, porque o ovo também depende do tamanho, né? É, porque se você não colocar um... É muito pequenininho, daí não dá uma rosca gostosa, né? Você vai ver, você vai comer com a cara que você vai comer, né? É, eu já comi os outros anos. É, gostoso. Eu faço em todas as igrejas.
Ô, dona Yolanda, vai chegar uma hora que a massa vai ficar muito pesada. A senhora separa em partes? Não. A senhora amassa tudo? Amassa. Ô, mãe, o braço seu tem que ser sabe forte. Sabe quando 60 quilos? Uma vez a gente faz 60, 80 quilos nas festas? Dona Adélia, como que a senhora sabe a temperatura que é boa para assar a rosca? A gente varre ele. Sim. E joga um punhado de trigo. Se o trigo queimar, tá muito quente. Tá muito quente. Tá, aí você espera. Se tiver muito quente, você molha o vassoura, passa a vassoura molhada para poder esfriar um pouco. Esfriar um pouco, daí passa uns 15 minutos e você joga de novo o trigo. Até a hora que ele ficar bem amarelinho, igualzinho, amarelinho, daí tá no ponto. Ele tem que dar só uma marronzada amarelada. Assim, amareladinha, assim, ficar creminho, daí tá no ponto. Ficou preto, não tá bom ficou ainda. Ficou preto, que é ele, ficou por lá, que é ele. Tá. Aí tem que deixar lá, que tiver amarelinho, trigo, daí tá fora com ele. A senhora vai fazer isso hoje? Vai. Vai, né? Assim, legal. Aparecendo tô, eu? Tô. Tá aparecendo? Tá. Então agora nós vamos fazer a prova da rosca que a dona Yolanda e a dona Adélia fizeram com a ajuda das mulheres. Tá ruim, gente. Mas tá ruim que eu não vou nem comer. Vou guardar pra comer depois, tá muito bom.